Bom, neste vídeo eu quero mostrar a infraestrutura experimental que a gente está a utilizar. Este é o queimador. Temos o motor de trás que alimenta a biomassa. Depois temos aqui o blower, que é aquele que alimenta o ar de combustão. A semana passada estivemos a tirar as curvas de cada um deles para medir o caudal de ar que está a entregar o blower. A gente utilizou o pitot, que foi desenvolvido agora nos primeiros meses do ano, e depois aqui fomos tirando a curva também do motor, considerando diferentes tipos de materiais que a gente quer testar. Agora, neste teste, a gente está a utilizar cascas de palma africana, um material bastante problemático, que tem aproximadamente 5-7% de cinza, e isso coloca alguns problemas no processo de descarregar a cinza da câmara de combustão. Depois é uma cinza também que fica agarrada, e depois o blower só não consegue tirar a cinza da câmara. A gente tem um sistema que é para empurrar a cinza, conseguir esvaziar a câmara para conseguir ligar o reator quando a câmara já enche de material. A gente está a testar alguns tipos de materiais. Temos diferentes peletizados, principalmente de ratrofa, que é, no espanhol, no Equador, é conhecido como pinhão. Temos diferentes tipos de peletizados. Temos astilhas de biomassa florestal. Estes são peletes de ratrofa mesmo, também. Estes são resíduos e cascas de palma africana, e estes são uns peletizados também de ratrofa. O queimador é controlado pelo sistema que a gente esteve desenvolvendo ao longo do ano. A gente consegue aqui carregar todas as variáveis do processo. Eu consigo ligar ou desligar a alimentação da biomassa, ligar ou desligar o blower, e consigo alterar também cada um das variáveis do processo. Depois eu consigo, este para controlar o sistema que liga o reator, que tem uma bela de ignição. Depois este é o sistema que empurra a cinza logo para fora. A gente está a utilizar uma câmara de combustão que tem dentro, nesta secção aqui, um reator de pirólise, que é para fazer testes de pirólise no ano que vem. Por enquanto a gente está a medir as temperaturas de processo. A gente está a medir com um termopares tipo capa. Temos um termopar precisamente na ponta do reator, onde é, mesmo onde a chama está a sair. Este termopar está lá a tentar determinar a temperatura dentro da câmara de pirólise. E depois temos mais dois termopares, um para medir a temperatura agora aqui no início da câmara de combustão, e está outro logo lá na ponta. Todos os termopares estão ligados aqui a esta placa Arduino, e depois a gente está a enviar toda a informação pela cabo serial para o LabVIEW. A gente também está a enviar os dados do controlo do reator pela cabo serial para o computador. Está tudo isto controlado por um Arduino Mega. Este é os sistemas periféricos que a gente tem para controlar o queimador. Este é um Arduino Uno. Depois a gente está a fazer a monitorização em tempo real das temperaturas do processo. Esta temperatura aqui, a mais alta, é a temperatura daquele termopar onde está a sair mesmo a chama. A temperatura 1 e a temperatura 3 são as temperaturas
é do início da câmara de combustão e a outra da ponta da câmara de combustão. Quando a gente está a trabalhar numa potência baixa, quer dizer, a chama não sai muito da ponta do reator, esta temperatura é mais alta do que esta. Quando a gente acrescenta a potência do reator e o comprimento da chama é maior, a temperatura da ponta ultrapassa a temperatura do início. A gente está a tentar complementar isto com um analisador de gases portátil. É um teste 350. A gente está a fazer testes para definir precisamente o ponto onde deveria ser colocada a sonda do reator, do analisador. Peço desculpa. A gente tem aqui uma porta pela qual consegue assistir ao processo de combustão e avaliar, pelo menos fisicamente, como está a decorrer o processo e, sobretudo, qual é que é a quantidade de cinza que vai acumulando no leito. Depois a gente tem a chaminé, onde estão a sair os gases de combustão. Temos um sistema que nos permite, tem uma válvula que nos permite restringir a saída dos gases para acrescentar o tempo de residência deles dentro da câmara de combustão, e a gente tem a possibilidade de fazer medições de temperatura em diferentes pontos de reator. Tem mais um ponto de medição neste canto, depois tem mais três pontos de medição no comprimento da câmara de combustão. Tem mais um ponto de medição de temperatura lá acima e tem mais outro ponto de medição de temperatura cá em baixo. Todos estes pontos são para medir a temperatura na câmara de combustão. Para medir a temperatura dentro do reator de pirólise, a gente só tem dois pontos. Tem aqui para determinar a temperatura logo na entrada. A ideia é que o sistema vai ser alimentado por um silo e umas válvulas. Depois o material avança e depois sai. É descarregado pela umas válvulas também aqui. Então a gente só consegue medir a temperatura logo na entrada e depois cá logo no fim. Este é um ponto também de medição das temperaturas. Para dosificar o material no reator de pirólise, a gente construiu estas válvulas. Tem uns vedantes que a gente pretende limitar a quantidade de oxigênio que entra no reator para tentar que o processo decorra na atmosfera inerte. A gente já teve problemas. Este material não resiste à temperatura e quebrou-se completamente. Este vai ser acionado por um veio. Depois tem um motor aqui que a gente já tem começado a fazer testes e a tentar movimentar material, o frio, no reator. A gente vai ter que colocar aqui uns redutores de potência porque o motor por si não consegue movimentar o veio. Estes são os silos que a gente vai colocar logo no início para controlar para alimentar a biomassa no sistema de pirólise. Depois a gente tem uma vase aqui que a gente tirou por enquanto, mas temos um motor aqui nesta altura que vai ligado a este veio, e depois por dentro tem um mecanismo transportador e um parafuso sem fim aquele que transporta a biomassa desde o início logo para cá. A gente tem calculado que é aproximadamente o tempo de residência dentro do reator para o material, a falar da câmara de pirólise, deveria ser de entre 15 e 20 minutos, mas é algo que a gente vai testar logo para um ano. Este aqui é um sistema que a gente vai testar no ano que vem, que é para tirar os gases que são gerados dentro da câmara de pirólise, todos os gases da câmara de pirólise. A gente vai colocar mais uma ventoinha deste lado para conseguir dosificar o ar, e depois os gases são injetados junto com o ar
dentro da câmara de combustão para fornecer a parte, uma parte do calor que o processo precisa, com o balanço mássico e o balanço de energia que a gente desenvolveu acima do modelo da testa de doutoramento do Daniel. A gente já tem calculado qual que é a composição teórica deste gás e, portanto, a gente com o balanço de massa e de energia também já consegue determinar qual é a quantidade de ar que a gente precisa injetar nesta zona para garantir a combustão e a destruição de todos os gases de pirólise.